Salve pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vocês acabaram de ver a prévia do Super Saiyajin Deus Super Saiyajin Goku com o Kaioken aumentado em 10, 20, 30, eu nem sei quantas vezes, ficou bem legal. Ontem de madrugada eu trouxe a prévia do Hit, estava muito tarde, então eu não pude comentar. A main ability do Goku é o Kaioken, ele recebe buffs que incluem corte de redução de dano e aumento de dano crítico. A especial skill aumenta o poder do Kaioken 10 vezes e também vai aumentar o dano de strike. O Hit aumenta a taxa de dano crítico, ele vai ter a habilidade o salto no tempo, eu quero ver essa habilidade no jogo. Ele corta o efeito de redução de dano dos inimigos em 100% e causa muito dano. São dois personagens que muitos aguardam desde o lançamento do Legends. Chega amanhã no jogo, os dois na cor amarelo, e o banner que eles vão vir é o Legends Rising. Infelizmente esse banner não tem eventos de ticket de Sparking garantido. Nós vamos ter que tentar pegá-los com os cristais e contar com a sorte nas summons diárias. A transformação do Goku é temporária, mas vamos aguardar ele chegar amanhã para a gente ver os seus status, habilidades e como vai funcionar essa transformação certinho. Temos aviso de manutenção, vai acontecer na loja, nas summons, no PVP, de hoje, 22 de agosto, para amanhã, no dia 23, quando vocês logarem na conta amanhã cedo. Esses personagens vão estar lá no banner para que vocês possam tentar pegá-los. Eu vou ficando com o vídeo por aqui, eu espero que tenham gostado. Muito obrigado pelo acesso, até os próximos vídeos e salve!